Bate palma. Vamos começar com a ajuda de Jesus. Não se emociona! Olá, galera! Mais um Noob no Ar! Eu sou o Ricardo Piologo e esse aqui é o Rodrigo Piologo, especialista em games e campeão mundial em construção no Fortnite. Eu sou sua mãe no Fortnite, desse tamanho, pessoal. Geladeira de cores, editor do cacete. Gosta de Fortnite? Que é jogo de molecada. Molecada só joga porque é de graça. Temos assunto, vamos lá. Um monte de gente ficou horas conectada pra conseguir jogar o novo FPS da Riot Games, o Valorant. Já testou, Rodig? É tipo Gata Strike com gráfico de... daquele outro, como chama? Alzheimer é uma doença que se instala, em geral, em pessoas mais velhas. Overwatch, por que que dá certo? Porque pra mim é a mesma coisa de sempre. Porque os caras fazem de graça. Não é que não vai pro pai dele. Pai, me dá 200 contos pra comprar o jogo. Não vai falar isso. Se ele pega de graça, vai pedir dele. Pega de graça! Aí vira um inferno. Não porque é legal para um caça. Simplesmente porque é de graça. É mais do mesmo misturado com outros. O Matheus fez um review e você pode assistir clicando no card aqui em cima, Rodrigo. O novo jogo da criadora do LoL dominou todas as plataformas de transmissão e tá todo mundo louco para conseguir uma chave de acesso para o beta fechado no game. E as chaves são dadas lá nas transmissões do Twitch, entendeu? A gente ficou 20 horas para conseguir uma chave, Rodrigo. Você ficaria 20 horas para conseguir uma chave do jogo? Ficaria 20 horas para ver uma teta. Aí eu acho que valeria a pena. 20 horas pra ver o quê? Uma teta. Tá. Mas eu tô dizendo uma teta de animal, uma vaca. Ah, entendi. Eu nunca vi uma teta de uma vaca de perto. Ficaria 20 horas. Não estou dizendo que esse jogo é ruim. Acho que vai ser bem legal para uma casa. É que essas empresas sabem ganhar dinheiro. O LoL é uma máquina de milionários. As molecadas têm que entender que esses jogos não são a glória do mundo. É legal porque o marketing é bom, a ideia é boa e é de graça, até teta de ideia. Ainda falando da Riot Games, o novo jogo de cartas da empresa foi lançado oficialmente, chamado de Legends of Runeterra. O jogo tem um estilo parecido com outros do gênero, como Hearthstone e Magic the Gathering. Sabe aquele jogo de cartinha? Apesar de estar no começo, já tem expansão anunciada e a perspectiva para um potencial cenário competitivo. Você sabia que eu estou jogando esse jogo, Rodrigo? Aquela cartinha? É. Esse jogo não! É tipo jogo de Magic, não é? De carta. Você tem que usar mais a mente. RPG, é o RPG tradicional das antigas de cartinha. Eu particularmente acho uma bosta. Jogo de carta com super trunfo de mulher pelada. Dessa vez, Zenon, um jogador de Fortnite brasileiro de apenas 9 anos, foi banido do game enquanto estava ao vivo. Pouco depois foi informado que a punição provavelmente estava relacionada ao fato de Zenon, ter apenas 9 anos de idade. Quando a idade mínima para as competições de gamers só pode ser 13 anos de idade. Ah. Em alguns dias, a empresa liberou para Zenon voltar a jogar, mas ainda sem poder competir, mesmo com a presença do pai. O que achas, Rodrigson? Olha, o meu pai na minha época me confortava com uma 5. Eu ficava muito calmo depois que ele me confortava. Eu parava de chorar, eu comia direitinho, ia tomar banho e dormir cedo. Era uma maneira prática e eficiente de me confortar. Eu acho que uma criança de 9 anos tem que ter uma supervisão realmente do pai. E também ele ficar competindo lá com os caras mais velhos e tudo mais, como teve aí, tem muita gente falando palavrão, esse tipo de coisa. Então é um negócio que tem que ser controlado, eu acredito sim. Você tá pouco se lixando, né, com a minha história? Eu sei assim mesmo, revoltado da vida. Na cara de 5 anos que eu jogo GTA, indo puto pela gente. Aí é o joguinho de tiro que tá influenciando. Vai com a casa do castelo que queria criança errada, a família, não é o jogo, não. Se o moleque é pequeno, não deixa jogar coisa desgraçada. Eu já vi em alguns casos o pai indo comprar o GTA pro filho. Na minha frente. E ainda achou que tava certo. Aí você fala que esse moleque vai crescer um psicocleiton quando crescer. Como que é o psicocleiton? Psicocleiton é o Cleiton, psicopata. The Last of Us 2. Um novo trailer do jogo foi revelado, mostrando ainda mais dos gráficos e também das diferenças de aparência da Ellie, a protagonista da história, ao longo de sua vida. O que você acha desses vazamentos na internet, Rodrigo? Gosto muito. Eu acho o Last of Us espetacular. Acredito que vai ser pau a pau ele e Ghost of Tsunami. Vai ser o melhor jogo do ano. É bem impressionante. Eu acho que é o melhor gráfico dessa geração antes de ir pra próxima. Você gosta desses vazamentos antecipados? Na verdade, isso não é um vazamento, é um trailer. Na verdade, isso não é um vazamento. Então não fala besteira. Tá bom. Rodrigo, atendendo a pedidos e autorizado por SBT, chegou o momento de eu dar as dicas de jogos para celular! Qual é a música, Pablo? Ah, Johnny, não, velho, vai ter jogo de celular agora. Pega o dedo e fica... Ou filma o rostinho que tá jogando Super Mario. Ingrum, Ingrum. Saiu o Call of Duty pra celular. Ai, saiu o Super Zelda.
controle, não, não joga, não se joga jogo no celular. É o único momento que você pode jogar no celular cagando. Dica de jogos para cada semana que eu estou jogando é o Bowling Crew. Deve ser uma boa. Olha aqui, eu vou mostrar pra você o que é o Bowling Crew, Rodrigo. O Bowling Crew nada mais é que um jogo sensacional de boliche. E você pode jogar online com os amiguinhos. Você pode escolher as bolas para comprar bolas mais fortes, mais leves. Tem as bolas estratégicas. E você vai abrindo pistas conforme você vai jogando. O que você achou? Essa bola não é jogo pra jogar defecando. Por que não tem nenhum jogo no seu celular? O único jogo que eu tenho é que é de mulher que vai dando like. É o jogo da vida real. Às vezes você pega monstro. Pega muito louco. Dá like no monstro. Aí quando você encontra o monstro, tem que matar ele. E matar você... no amor. Não, matar não. De amor. Arregou. Agora é o momento Cartinha dos Baixinhos, onde você participa mandando aqui nos seus comentários algumas perguntas para nós, para o especialista de games. Shiva Ramone, Rodrigo e Ricardo, o que acharam do Robocop do Mortal Kombat 11? Uma notícia interessante. Que a gente esqueceu de falar, para variar. É. Robocop dos anos 90, maravilhoso. Eu achei que foi uma surpresa, pensei em tanto personagem que apareceu ele, não vejo a hora de ver jogando. Porque o Robocop dos anos 90 metia, trucidava na bala, era pedaço voando, aquele é o Robocop sanguinário. Romulo Varela! Rodrigo, faz um review de FIFA aí, por favor. Sabemos que é o seu jogo favorito. Vamos lá, então. Eu vou fazer como língua dos sinais. Vamos lá. Essas foram as cartinhas dos baixinhos. Mande aqui nos comentários alguma pergunta, alguma sugestão, qualquer coisita para o Rodriguito. Ele tá falando desse jeito. Vai dar um pouco mais de animado, tá meio desanimado. E essas foram as notícias da semana aqui no Noob. Se você gostou, já sabe, não deixe de deixar seu like, compartilhar com todo mundo que vai gostar desse vídeo. Quem é o Sombra? Eu queria ser o Celso Portioli. Se inscreva no canal e ative o sininho para ser avisado quando sair um vídeo novo. Não esqueça também de conferir as redes sociais do CBT Games. As notícias são menos atrasadas que aqui. E tem muito conteúdo maneiro. Toda terça-feira, às 8h30, no canal do Twitch do CBT. Lives maneiríssimas. Com isso, vamos deixar a palavra final. Rodrigo, especialista em games. Não jogue jogo de cartinha no celular. Liga para as gatas e fala. Dá. Dá beijinho nas meninas. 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 Nas gordinhas, nas magrinhas, nas do avesso. Beija as meninas. Larga a carta de baralho de demédico. Caralho. Não se mostre.